Talvez uma das maiores speedruns aí recentemente no mundo dos jogos, ou uma das mais importantes e talvez futuramente mais aí competitivas, as speedruns de nheco-nheco por cento de Cyberpunk. Eu falei essa palavra porque se eu falar outra, talvez possa não dar muito certo. Hoje vamos explorar esse mundo obscuro das speedruns de Cyberpunk 2077 nesta incrível categoria, onde os seus competidores precisam chegar ao máximo ao seu objetivo, que é fazer o seu personagem ser feliz da maior forma possível no jogo. Hoje vamos abordar aqui cada detalhe e explicar cada método que é feito para alcançar os recordes que cada vez estão caindo mais nesta speedrun. Já pegou um banquinho e sentou do meu lado? Vambora, porque você não pode perder isso aqui. Mentira, pode sim, mas vambora. Tudo começou com o Tomato tentando conseguir chegar ao mais rápido a um profissional aí neste quesito para poder conseguir concluir a speedrun. A speedrun consiste em você basicamente começar o jogo e ir até um NPC em que vai fazer aquele servicinho maroto para você e chegando nele o mais rápido possível, você conseguindo fazer o seu vup-vup, você termina essa speedrun. O Tomato ele começou fazendo a speedrun uma rota básica, selecionando o Street Kid, que é simplesmente a forma inicial do jogo mais rápida, ali o prólogo mais rápido do jogo, para assim conseguir finalmente sair no mundo. Também os atributos são colocados em corpo para poder o personagem ter mais estamina e também em reflexo, que é para o personagem ter uma velocidade maior de movimento. Inicialmente, a speedrun dele iria fazer o prólogo por inteiro até completar a missão do prólogo, onde aí você finalmente está liberto mais ou menos do mundo de Cyberpunk, onde você pode andar por onde você quiser e finalmente chegar até esse NPC. Porém, a sua primeira speedrun, o seu recorde era de 24 minutos e ele fazia esta rota, mas tudo mudou onde ele descobriu dois métodos bem interessantes de conseguir otimizar a speedrun. E eis então que a speedrun dele caiu de 25 minutos para 11 minutos. E então um outro jogador também entrou nesta categoria de speedruns, onde ele conseguiu simplesmente os recordes de 10 minutos e 21 e depois conseguir 10 minutos e 9 e finalmente conseguir o recorde mundial de 9 minutos e 41 segundos. Mas logo em seguida, vários outros jogadores entraram aí nessa speedrun, que simplesmente talvez seja uma das speedruns mais sérias já feitas na comunidade, e esses recordes começaram a cair. De 9:41, os recordes caíram para até abaixo dos 8 minutos, sendo o detentor do recorde atual o 2DC Cube, batendo um recorde com 8 minutos e 20. E aqui nós iremos ver a incrível evolução e otimização da speedrun de zésgo por cento. Na speedrun de 11 minutos era usado como base muito para as speedruns otimizadas até dos dias de hoje. Você começa como Street Kid, a forma mais rápida de você se iniciar no jogo, é o prólogo mais curto entre os três prólogos existentes e inicialmente não existe nenhum truque, tudo o que acontece aqui são personagens pulando fala, pulando cutscenes ou esperando a cutscene acabar, porque algumas cutscenes quando você entra no carro junto com o padre, a cutscene não é pulável, então você precisa esperar tudo passar, todos os acontecimentos ocorrerem até você finalmente estar com o Jack. E junto com o Jack nessa missão inicial, de uma forma normal no jogo, você teria que seguir aquela quest inicial onde você precisa resgatar uma garota que está dentro de uma banheira de gelo e para isso você precisa passar por uma área inteira, resgatar a garota, sair daquela área, fugir, se envolver em tretas até você chegar na sua casa, chegando na sua casa no dia seguinte que você simplesmente consegue andar livremente pela cidade. Mas aqui não, ao você encontrar o Jack, pular o tutorial e ao entrar no elevador, onde vai dar início à missão inicial, algumas coisas já vão ser usadas para acelerar a speedrun e conseguir sair no meio da missão, chegando finalmente no final feliz. Para isso, a primeira técnica usada se chama fist gliding, que consiste em que ao primeiro momento que você conseguir uma arma no jogo, equipar ela no slot 1 e assim você ficar transitando entre apertar o botão 1 e o botão 4. Isso só funciona nas versões de Cyberpunk do computador e ao você alternar entre esses botões e rodar o scroll do mouse para baixo, é como se a animação fosse cancelada pela metade. Isso acaba tornando possível o personagem conseguir andar muito mais rápido que o comum e também conseguir voar em determinados momentos do cenário. Vai dar acesso a uma parte muito específica da primeira missão, onde você consegue chegar naquela sacada. Chegando ali naquela sacada, este bug é usado para você conseguir flutuar, subir uma parte de cima do prédio, e assim você está fora da missão. Mas aqui você precisa descer tudo, né? E se você simplesmente pular, você vai tomar dano de queda e falecer. Eu acho que aqui entra outra técnica incrivelmente explorada do jogo, que é o fato de você cancelar os danos de queda. Pode ser um pouco complexo, mas funciona bem. Tudo que você precisa fazer é você chegar na ponta de uma plataforma e bem na pontinha mesmo você deslizar com o personagem. Acontece que a programação do jogo lidar com o dano de queda de uma forma diferente durante o fato de você estar deslizando. Isso porque ele calcula o dano de queda relacionado à última plataforma que você pulou e o chão. Então essa distância ele calcula qual é o dano de queda. Então se você deslizar e cair diretamente no chão, na rua de Cyberpunk, esse dano de queda vai ser total e o seu personagem vai morrer. Mas se por algum motivo você deslizar em outra plataforma mais perto do chão, este dano é calculado a partir desta última plataforma. Então durante a queda ali, ele simplesmente cai numa espécie de placa ali de sinal e ele desliza dessa placa para o chão. Então o dano calculado é relacionado à placa e o chão, e essa distância é mínima, então ele não toma nenhum dano de queda. Isso é muito importante para ele conseguir descer e abandonar a quest inicial, em que ele perderia mais ali de 15 minutos. E fazendo isso, ele simplesmente usa novamente ali o punho para ele conseguir andar bem rápido e chegar no NPC da felicidade, conseguindo fazer o seu tão sonhado aí speedrun. Mas esse aqui é speedrun de 11 minutos, e de 11 minutos para 8 minutos uma nova rota foi descoberta. Na rota antiga você precisava esperar com o Jack no elevador, subir o elevador, e chegando no elevador você tinha que entrar na porta, hackear a porta e invadir ali a base dos caras, né, e correr o mais rápido possível até a varanda onde você executava o salto. E agora uma nova coisa foi descoberta. Toda a speedrun é da mesma forma inicialmente, mas aqui não se entra no elevador mais, e sim você sobe na pontinha de uma parede um pouco antes do elevador. Assim você ficando numa posição específica, salvando e recarregando o jogo vai te estranhar e vai te colocar numa posição um pouco diferente. Na verdade ele vai te colocar dentro do telhado. É, jogos bugados têm essa vantagem. E aí você simplesmente consegue sair diretamente pra rua, pulando todo o processo de elevador, todo o processo de passar ali pelo mapa com os inimigos. E assim, tudo que precisa ser feito aqui é andar o rápido possível, pegar um carrinho e fazer a rota mais fácil, que é parar num ponto, usar os punhozinhos para sair voando por cima do prédio e assim alcançando agora, diferente da rota anterior, a NPC feminina. Antes era o NPC masculino, e aí o show da felicidade acontece. Então a speedrun de 0% de Cyberpunk 2077 já está sendo concluída abaixo dos 9 minutos. Mas ainda é uma speedrun que se tem coisas para se otimizar. Existem alguns erros no recorde mundial, principalmente quando ele sai ali, em que ele acidentalmente é atropelado ali e perde tempo, perde alguns segundos até ele ir e pegar o próximo carro para conseguir alcançar ali o NPC em questão. Então existem ainda otimizações que vão ser feitas e essa speedrun ainda vai cair o seu tempo. Mas é algo incrível que está acontecendo aqui, essa speedrun é simplesmente maravilhosa, e parabéns quem conseguiu inventar, né, isso daí é a primeira vez, e agora muitas pessoas estão seguindo esse exemplo. Muito bonito de se ver. E meus queridos, eu fico por aqui, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Dê seu like, se inscreve no canal, grande abraço, um beijo no popô e fui!